E aí galera, vou fazer um vídeo hoje em trânsito, tá? Aproveitando aí que são os últimos vídeos de R6N amarela lendária. Então vou mostrar pra vocês um pouco da realidade dela no trânsito e com o barulho, como que isso vai repercutir, tá? Eu vou fazer um pouquinho de barulho, tá pessoal? Não curto fazer isso muito, mas vou fazer um pouquinho de barulho pra vocês. Vamos comigo? Trânsito de 6 horas da tarde, né? Galera voltando do serviço. E aí eu quero que vocês observem a reação das pessoas. Vocês não têm ideia o barulho que essa moto está. No vídeo não parece. Pessoalmente, quem viu sabe, quem escutou. A galera fica grilada, né? O que esse otário tá fazendo esse barulho? Barulho infernal. Ave Maria. Aí lembrando, se for pra fazer barulho, cortar giro, na minha opinião, vamos fazer isso em alta, né? Vocês observam que eu nem uso muito embreagem. Se você quer fazendo barulho apertando a embreagem é fácil. É, mas vou te falar, viu? Bebe, andar assim faz a bicha beber, que é uma beleza. Giro muito alto, né? O motor
toda hora pedindo marcha. Agora eu vou fazer o caminho de volta, porque na verdade não tem trânsito como quando eu vim. É porque a galera tá voltando. Esse caminho que eu faço indo não bate muito com a realidade do horário. Passa. Se tivesse KLX passava, hein? Só pra constar, não façam isso. Não é um exemplo bom a ser seguido, tá? Cada um sabe dos seus limites, das consequências dos seus atos, responsáveis ou irresponsáveis. E isso eu não faço todo dia, tá, pessoal? Na verdade eu ando certinho todos os dias. Vamos passar aqui no Gane Shop. Quanto tempo? 7 minutos de chatice. A bateria da GoPro tá acabando. Se acabar, fica aquele adeus pra moto. Ah, só mais uma coisa, se a bateria acabar aí e não vai dar pra dar tchau, esse vídeo não tá acelerado, viu? Eu tô tirando ele original da câmera e tô postando. Então tem muitos caras aí que falam que eu acelero o vídeo. Acho que é uma coisa que não tem por que eu fazer, né? Pensa, minha vida é tão complexa pra parar, pra acelerar um vídeo, pra querer mostrar que eu tô andando rápido. Por favor, né? Me ajudem. Inclusive, se vocês verem algum comentário desse aí, em algum dos vídeos, nossa, me ajudem, respondam por mim. Vamos continuar.
pessoal. Tá bom. A bateria até que durou muito. Valeu. R6N lendária. Essa moto é top, viu? Valeu, tamo junto, pessoal.